Fala galera Chibata, beleza? É com imensa satisfação que eu tô aqui para falar com vocês. Vá logo se inscrevendo no canal, deixe seu like que é muito importante para nós. Se não é inscrito, se inscreva, deixa o like, comenta aqui embaixo, compartilha aí nas tuas redes sociais e vamos embora. Agora se já é inscrito, dá o like do mesmo jeito, gostando ou não dá o like, gostando ou não dá o like. Mas antes de eu falar o vídeo, lembrando que aqui tem vídeo de segunda a sexta-feira, todos os dias, e de segunda a quinta temos os lives às 8 horas da noite, falando sempre do Leão, do Esporte Clube do Recife, o maior do Nordeste. Antes do assunto que eu tô pensando aqui, que vai estar, o Sport tá procurando um atacante de beirada e um volante número 5, aquele cachorrão, não fez a Nordeste FC ainda, faça a Nordeste FC, tá aqui os códigos promocionais para você fazer aí com adesão, ajudando o Sport, lembrando que essa verba vai diretamente para a conta do Sport, um ponto percentual, e é menos de 50 centavos por dia no plano mensal e menos de 20 reais por mês no plano da temporada completa. Tá aqui o código e vamos embora. Vamos falar logo agora o seguinte: ontem o Sport apresentou dois jogadores do Furacão, o meia Denner e o atacante liberado Janderson. Aí eu pergunto a vocês, o que é que vocês acham desses jogadores? Jogadores bons, vai chegar para botar sombra ali em Juvenil e no Gustavo? Eu acho o seguinte, o atacante liberada, Janderson, é uma aposta. Não consegue tomar a vaga do Juvenil. Agora, o Denner, caso o Gustavo seja vendido para o Ajax, para a Alemanha, para a Bélgica, para onde for, ele já vai ser logo o substituto imediato do Gustavo, nosso reizinho na ilha. Outra coisa que está sendo pintada aqui na Ilha do Retiro é esses dois jogadores aqui, ó. Um é o Alanzinho e o outro é o Ezequiel. Tá sendo apresentado a qualquer momento no Sport. Alanzinho vai jogar no meio campo, quebrou a perna no Palmeiras, tá se reinventando no futebol, tá tentando voltar o que é bom, e ele vai vir pro Sport recuperar esse grande futebol. Já o Ezequiel já jogou no Cruzeiro, já jogou no Fluminense, já jogou em outros times aí, e tá pintando na Ilha do Retiro, vai ser sombra de Everton, que vai estar com a gente hoje na live, no canal Mundo Esporte Show, batendo um papo com ele. Mas eu acho que o Ezequiel ainda é banco para o Everton. Para mim, Everton é titular absoluto. Uma pergunta que eu tô sabendo aqui, deixa eu pegar ali uma coisa, pai. A minha perua, que eu tô sabendo aqui de uma coisa. Pera aí. Caiu aqui o... A informação que eu tô recebendo aqui é que o Sport tá atrás de dois jogadores ainda, pai. Um é um atacante liberado do lado direito e o outro é o número 5 para tomar a vaga de Watson. Watson, que o professor Gustavo Florentin veio. Watson, ele tá na vaga ali número 5, garantida. Agora, eu acho o seguinte, que o Sport precisa ir atrás desse atacante liberado do lado direito e no centro, e um zagueiro número 5. Segundo informações que eu recebi, essas são as duas posições que o Sport está atrás para trazer esse jogador. É o que eu tô precisando. A gente, nesse momento, a gente tem Ronaldo, o Watson, que veio da segunda divisão aí do futebol, eu acho que é sul-americano, futebol sul-americano, isso mesmo. Futebol sul-americano. E a qualquer momento vai sair mais gente no bid, tá certo? Ontem saiu o Gustavo Florentin, como tá aqui na nossa tela, e hoje deve sair aquela carrada de jogador no bid pra jogar. É sábado. O jogo é sábado. Isso mesmo, galera. Então, pessoal, eu gostaria que vocês deixassem seu like, compartilhassem nossos vídeos. Se gostou, beleza. Se não gostou, faça do mesmo jeito. Dê o like aí, comenta aqui embaixo. Ontem o vídeo tá preaca, o vídeo tá só quer. Vai, comenta, pai. Comenta aqui, tua participação aqui é roxeira. Vai, eu aceito. Manda pra mim, vai. Vai, manda pra mim. Não é, Zé Cabrito. Não é, Zé Cabrito. Não é. Vamos embora.